Galera, Robson trazendo mais novidades para vocês. Se você é fã de jogos de tiro e gosta de participar do desenvolvimento, tá aí a sua oportunidade. Vou falar do novo jogo de tiro tático de extração em primeira pessoa da Homeguard Games, lançado em acesso antecipado na Steam. Com batalhas de alto risco, itens preciosos, arrisque tudo para coletar, proteger e extrair em meio a este ambiente hostil. Vamos conferir tudo agora, galera. Não esqueça, deixa aquele like para fortalecer o canal, inscreva-se se não for inscrito, ative o sininho das notificações para receber os novos conteúdos, comente, pois é muito importante para a divulgação do canal e compartilhe com seus amigos. Project L33T está disponível por apenas R$88,99, lançado no dia 25 de julho em acesso antecipado. O jogo recebeu 106 avaliações, sendo 61% delas positivas. Mergulhe no Project L33T, um jogo de tiro tático de extração em primeira pessoa. Enfrente inimigos de IA e jogadores rivais. Participe de batalhas de alto risco por itens preciosos e arrisque todo o seu equipamento para coletar, proteger e extrair artefatos neste ambiente hostil. Morra e perca todo o seu equipamento e saque. Mais informações no link da descrição na página da Steam. Obrigado por assistir até aqui. Deus abençoe a todos. Valeu e fui!